Mais, ó, mais uma carga agora. Ó, isso aí, ó. É isso aí, ó. Hoje um total 38, ó. É, são grandes, tem que saber colocar, senão não cabe 38 aqui dentro, não. É isso aí, ó. Aqui tem 32 mais 5, 37. É isso aí, 37 rolo fechado, lacrado. Bora. É isso aí, galera, vamos nessa. A gente tá saindo aqui do depósito com o FEMA. Deixa eu bater essa porta, que a porta fica pi, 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 pi. Não, não quero pi, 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 não. Galera, esse é o Joe. Essa é a minha carga de hoje, ó. Galera, esses negrinhos aqui, ó, se assim podemos falar, não podem falar mais dessas cores não, sabia? Mas são canduítes negros. Vamos embora, vamos lá pro Brás. É isso aí, pela cancela passamos, e aqui nós vamos dando a volta aqui, ó. Estamos saindo aqui do depósito Uehara, e aqui, ó, a carga de condutores. Não vou passar na água para não sujar meu carro. É, para manter o carro limpo tem que evitar de passar na água, certo? Dá um trabalho para limpar, um trabalho para lavar, um trabalho para pretinho passar. E você vai sujar? Não! Então vamos embora. Essa é a minha carga de hoje. Eu que sempre carrego fardos, hoje são os condutores, ou canduítes, assim dizendo, para construção civil. É. Vambora. Nós vamos entregar essa carga no Brás e depois nós vamos fazer o quê? Comer um trem. Não, não. Não é aquele trem que você pensa não, de andar não. Comer um trem. Trem de mineiro. Arroz, feijão, angu, quiabo. Giló. Já comeu giló? Rapaz do céu. Pensa num trem bom. É um margoso gostoso. Sai da frente, senhor.